Meus irmãos, boa noite, boa tarde, bom dia, paz do Senhor Jesus. Estamos com a série Frases que pregadores dizem que não se encontram na Bíblia. Hoje eu vou falar uma frase que muitos dizem, tanto pregador como membros, né, igreja, irmãos de Cristo. A frase é, hoje é o 16º vídeo da série, então já temos 15 vídeos já no YouTube aqui, e também nas redes sociais que eu estou colocando. E olha só, a frase é, irmãos, a Bíblia diz que o apóstolo Pedro, quando ele passava a sombra dele, curava os doentes, os enfermos, libertava os oprimidos, os doentes, né? Libertava os possessos e tal. Então, mas a questão é que a Bíblia não diz que a sombra de Pedro curava os enfermos. Ela não diz assim, a sombra de Pedro curava os enfermos. E eu vou te provar isso na Bíblia. Olha só, tanto na King James como na NTLH, ou seja, Nova Tradução Linguagem hoje, não diz isso. Ela diz que ao menos a sombra de Pedro. Eu vou te mostrar aqui. Por exemplo, aqui na NTLH, Nova Tradução Linguagem de hoje, versículo 12 ao 16, né, do capítulo 5. Os apóstolos faziam muitos milagres e maravilhas entre o povo, e os seguidores de Jesus se reuniam no alpendre de Salomão. Ninguém de fora tinha coragem de se juntar ao grupo deles, mas o povo falava muito bem deles, dos apóstolos, né? Uma multidão de homens e mulheres também creu no Senhor, Senhor Jesus, e veio aumentar ainda mais o grupo. Por causa dos milagres que os apóstolos faziam, as pessoas punham os doentes nas ruas, em camas, esteiras, faziam isso para que quando Pedro passasse, olha aqui, vírgula, pelo menos a sua sombra cobrisse alguns deles. 16. As multidões vinham das cidades vizinhas, Jerusalém, trazendo seus doentes e os que eram dominados por espíritos maus, e todos eram curados. Então, diz aqui que ao menos a sombra de Pedro curasse eles. Então a Bíblia não diz que era a sombra de Pedro. A Bíblia diz que ao menos a sombra de Pedro. Isso aqui é uma Bíblia das que eu tenho, né, linguagem de hoje. Eu uso ela mais para ver algum texto em outra linguagem, né, na linguagem dela. Então ela fica aqui no meu estúdio, no meu lugar de oração. Então, irmãos, a Bíblia não diz que era a sombra de Pedro. Era que ao menos a sombra de Pedro. Porque o poder, na verdade, não era a sombra de Pedro. O poder era aquele que estava dentro de Pedro. O poder era aquele que estava dentro de Pedro. E o poder também se manifesta no nome do Senhor Jesus. Por que aquele que está dentro de Pedro? Porque a Bíblia diz que o Espírito Santo habitava em Pedro. Então eu vejo um homem tão carregado do poder de Deus, que quando ele passava, pessoas eram curadas. Quando ele passava, pessoas eram libertas. Então a Bíblia não diz que era... A Bíblia não diz que era a sombra de Pedro, era que ao menos a sombra de Pedro, quando ele passasse, cobrisse as pessoas e ali fossem curadas e libertas. E quem está falando aqui é uma pessoa que já fez esse ato de fé, né? Eu mesmo já fiz. Eu vou até deixar o link aqui do vídeo a qual eu já fiz na igreja, né? E não foi uma vez só que filmado eu só fiz uma, mas eu já fiz já em outras igrejas. Deu passar, eu falo, oh, irmão, vou passar aqui e essa dor vai sumir no teu corpo. Quando eu passava por ela, a dor sumia. Na igreja já fiz, acho que era 12 para 14 pessoas, por aí. Quem é que sente dores? Quem está com enfermidade e tal, tal? Falar, vem aqui para frente do altar, porque eu vou passar. Tem uma passagem na Bíblia, se tem essa. E aí eu falei, eu vou passar, e quando minha sombra passar, vocês receberão a cura. Mas na verdade não é a sombra em si. Porém existe o poder da palavra do ministro, e também existe a unção que está na vida do ministro. Então, quando eu passei, a sombra que cobria passava por todos eles, e no final de tudo eu fiz o, né, eu pedi para que o irmão passasse o microfone e perguntasse se a pessoa estava enferma ainda, sentia dor e tal. E para a glória de Deus, elas foram curadas para a glória de Deus. Então, assim, a Bíblia não diz que era a sombra de Pedro, mas que ao menos a sombra de Pedro passasse, fosse curada. Amém? Então tá aí, mais um, hoje é o 16º vídeo. Estarei colocando mais frases que pregadores dizem que não se encontram na Bíblia. Então, se eu disser que a sombra de Pedro curava, a Bíblia não diz isso. Era que ao menos a sombra de Pedro passasse. Mas, na verdade, ali era a manifestação do poder do Espírito Santo de Deus através do apóstolo Pedro. Tá bom? Jesus falou em João capítulo 14, se eu não me engano, 16, versículo 16. Se não for 16, é o versículo 15. Eu creio que é 16. Que diz que Jesus falou que se eu não for o outro consolador, outro não virá o consolador, que é a pessoa do Espírito Santo. Bem, então o Espírito Santo ele está conosco, ele está com a igreja. E ele manifesta o poder dele. Então Pedro era um homem de oração, de jejum, era um homem cheio de Deus.
E Deus quer levantar homens e mulheres assim, cheios do poder dele. Deus abençoe, fica na paz do Senhor Jesus. Compartilhe esse ensino, compartilhe esse link para outras pessoas alcançar, para que sejam abençoadas em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe. Deus abençoe.